Agora, pessoal, Thales, bom dia, tudo bem? Respondendo uma pergunta aí de Walter Barreto, se dá para tirar, acertar com a carabina de 22 a 50 metros. Pois bem, a 50 metros colocar um alvo humanoide e eu vou tentar acertar da bancada ali, ó. Tá aqui, Luan. A gente tá no Clube 45 em Recife, Pernambuco. Tô falando bem rápido porque o pessoal tá atirar, tem um monte de gente ali e já fria. Deu pista fria só pra... Agora tá escuro aqui, viu, Luan? Deu pista fria só pra tentar colocar esse alvo aqui a 50 metros. Aí, Luan. E eu lá embaixo vou atirar dali, ó. Vamos ver se a gente consegue. Tá escuro aqui, não tá não, Luan? Bem, eu vou tentar. Se não conseguir, depois a gente faz outra rodada numa situação aqui mais perto aqui. Vamos ver o que é que vai dar. O pessoal ali tá querendo atirar e eu parei tudo aqui. 50 metros, mira aberta, para responder uma... Vão ser 25 tiros para responder. Obrigado aí, pessoal. Para responder a pergunta do nosso inscrito Walter Barreto, se dá para acertar com mira aberta a 50 metros. Então, ó, tá lá embaixo. Eu vou tentar, porque inclusive está um pouco escuro, mas são 50 metros de distância. Como eu disse, a gente está aqui no Clube de Tiro 45, aqui na Ibiribeira. Excelente clube. É o clube que tem a pista mais comprida indoor. E quando eu quero atirar de arma longa, eu venho para cá porque é o mais legal. Pois bem, pessoal, a gente vai municiar aqui com 10. Vamos fazer três rodadas de 10 tiros. É pra gente aproveitar bem a pista aqui e não ter que parar o pessoal de novo para ir conferir. O alvo vai ficar lá e no final das três rodadas a gente tenta parar de novo a pista aqui e dar uma olhada no que foi que eu consegui. Então, 7. Aliás, aqui já tem 9. Com mais uma, 10. 10 tiros, carregador cheio, 22, 70-22, atendendo aí uma curiosidade de Walter Barreto, se dá pra gente acertar com a 50 metros de mira aberta. Mira aberta, não tem o aparelho de mira, o alvo tá lá 50 metros. Eu vou atirar apoiado, porque também aí já é demais. O que é que eu consigo aqui? Primeira série de 10, mais uma série de 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thank you.
eu queria te dizer que daqui eu não consigo enxergar a obreia. Então, até consigo a obreia da cabeça, mas eu estou mirando no torso. E a obreia do torso, eu sinceramente não estou conseguindo enxergar. Então, o que é que eu estou fazendo? Eu estou fazendo um quadrante no alvo, no torso, desconsiderando a cabeça, e estou atirando no meio do quadrante, que seria equivalente ao 4. Então, vamos ver o que é que a gente consegue. Segunda rodada de 10, vamos para mais uma rodada aqui para completar os 30. Uma, duas, e também não tô, vocês estão vendo que eu estou tentando atirar com uma cadência até razoavelmente rápida para essa distância. Mira aberta a 50 metros, enfim, sem aparelho de pontaria nenhum, claro. É, vamos ver o que é que a gente consegue lá no final. Sete, oito, dez, nove, já botei, dez. Essa é a décima. Só para mostrar a vocês, minha caixinha estava cheia, então foram 30 aqui. Essa é a última série de 10. Vamos lá ver o que é que eu consigo. Últimos 10, eu vou pedir para parar a pista mais uma vez e a gente vai tentar ir buscar o alvo. Tenta parar a pista. Bora, pessoal, vamos lá pegar o alvo aqui com o Luan. Ó, ver o que foi que eu consegui melhor ali. Melhor clube de tiro. Aqui é, indoor com certeza. Pista de 50 metros aqui para tirar de carabina, de rifle, de fuzil. Ótimo, ótimo clube, gosto muito daqui. Muito mesmo. Olha aí, pessoal. É, eu vi que espalhou um pouco. Mas, olha aí, ó. 3 disparos só fora de 25. De 25. Vamos ver, vamos levar o alvo pra lá e a gente vê. Conta lá. Isso aí, ó. Para aí. A gente vai chegar lá. É. São 50 metros de pista indoor aqui, é um galpão. Com certeza é um ótimo clube aqui para vir atirar. Passou ali na linha de tiro ali, querendo atirar. Vamos lá, vamos contar os pontos.
Bem, como eu disse a vocês, foram 50 metros, uma carabina 70-22, três séries de 10, que é o carregador. Então foram 30 tiros. É, o alvo mostra aqui, vamos contar para ver se a gente acertou aqui os 30 tiros, pelo menos. A concentração ficou, enfim, é mira aberta, não foi das melhores, mas vamos ver se pelo menos os 30 tiros estão aqui. Eu acredito que sim. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, os 30 disparos estão aqui. A concentração foi mais ou menos na altura aqui do pescoço, né? Como vocês estão vendo aí, um punho é onde tem a maior parte dos disparos aqui, né? Então, não foi ruim. Eu precisaria talvez ajustar um pouco a mira para cá. Perdi 3 tiros. Inclusive, onde eu mirei, aqui saiu um pouco fora. Mas mesmo assim está dentro do alvo. Então, respondendo a pergunta aí do nosso querido inscrito Walter Barreto, sim, dá para acertar um alvo a 50 metros com a nossa querida carabina 70-22 de mira aberta. Se você se concentrar um pouco mais antes do disparo, com certeza vai ter uma precisão melhor. Vocês viram aí que foram 30 disparos num período de mais ou menos de 7 minutos, 6, 7 minutos, foi até bastante rápido, mas é suficiente. Se a pergunta é se dá para acertar uma caça a 50 metros, sim, dá para acertar. A questão é, o calibre 22 é suficiente para caça? Talvez de pequenos animais, mas acertar, por exemplo, um coelho, que nem é permitido caçar coelhos, a 50 metros, é uma coisa muito difícil. Mas já acertar um java-porco, que é mais ou menos o tamanho de uma pessoa, já seria razoável. Entretanto, talvez o calibre seja insuficiente para esse tipo de caça. Mas é isso aí. Respondi a pergunta do nosso querido inscrito. Tchau, Walter. Comenta aí o vídeo, viu? Um abraço.